Bem-vindo à Cidade de Peixe, onde vive o golfinho mais fixe de sempre. Tu não vais parar com essas fantasias, pois não? Já todos se riem de ti! E um dia... eu fiz uma descoberta! Mas a grande descoberta... dizemos o nome de alguém e depois transformamos-nos nele. Vá lá! Vamos tentar! Eu quero ser um tubarão! Veio a revelar-se perigosa. Vamos transformar-nos e assim conquistaremos facilmente a Cidade de Peixe. Do argumentista de Toy Story. Agora só o Delphi poderá resolver isto. Salvar a Cidade de Peixe e tornar-se um verdadeiro herói. Quero crer e dar um atacar para explorar o profundo. Mordam umas barbatanas para explorar o profundo mar. O arco mágico, brevemente.